Se o Espírito de Deus se move em mim, eu canto como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu canto como o rei Davi. Eu canto, eu canto, eu canto como o rei Davi. Eu canto, eu canto como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, Deus se move em mim, eu pulo como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu pulo como o rei Davi. Eu pulo, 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 pulo como o rei Davi. Eu pulo, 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 eu pulo como o rei Davi. Ei, Davi, era mesmo bem ligadão em Deus, hein? É verdade. Quando Davi ficou bem velhinho, ele sonhava em construir um palácio para Deus. É, a casa dele era tão bonita, né? Acho que ele queria fazer uma casa mais bonita ainda para colocar a Arca da Aliança. Para Deus morar num lugar melhor, né? E para ser vizinho dele. Tonico. É, foi mais ou menos isso. Davi estava muito agradecido pelo que Deus havia feito por ele desde quando era um jovenzinho. Então, preparou tudo para ofertar e construir uma casa maravilhosa para Deus. Só tem um problema. Deus é o criador de todas as coisas. Criou o céu, as estrelas, o sol, as galáxias distantes. Como é que Deus moraria numa casa feita por homem? That's right, my friend. Deus só mora em casas ou templos, igrejas construídas por mãos de homens. Mas Deus viu o amor e a devoção de Davi. E naquela mesma noite prometeu que Salomão, filho de Davi, realizaria o seu sonho, um templo para o culto a Deus. Que coisa mais! Olhe, Davi entregando dinheiro, ouro, o seu melhor para ofertar a Deus. Davi e todo o povo. Opa, mais festa!